Olha a Brigitte, que ainda aqui está. Olha a Brigitte, que ainda aqui está. Como todas as coisas que ainda aqui estão. Como todas as coisas que aqui estão. Olha a Brigitte, que ainda aqui está. Olha a Brigitte, que ainda aqui está. Como todas as coisas que ainda aqui estão. Como todas as coisas que aqui estão. Como todas as conversas, oh, tu não caias nessa de ter medo daquilo que não vês, pois eu sou invisível. Como todas as coisas que ainda que estão. Como todas as coisas que aqui estão. Olha a Brigitte, que ainda aqui está. Olha a Brigitte, que ainda aqui está. Como todas as coisas que ainda aqui estão. Como todas as coisas que aqui estão. Contos e lenga. Thank you.
Thank you.